Ah, é um marco, né? Eu acho que é um marco para nós e para a Saúr. A Saúr pelos 95 anos e nós por tê-los como parceiro, acreditar no nosso trabalho e acreditar em fazer a caridade, né? Muita coisa que fizemos aqui, desde o carinho, atenção para os nossos usuários, né? A Saúr sempre está pronta. Hoje ainda vamos na feira que tem lá para os funcionários que eles promovem. A gente leva a nossa massa, leva o molho para vender lá. Então, assim, essa parceria não terminou. E a Saúr sempre teve esse olhar de ajudar, colaborar, cooperar, né? Para que as instituições possam ter sucesso, né? Então, eu acho assim que Dona Doroteia foi, Seu Ernesto foi, mas está a Ingrid, está a Carmen também, que tem nos ajudado, porque a gente pode contar com eles, né? Eles têm esse espírito de ajudar o outro, de pensar no outro, né? E isso é muito importante para as instituições, para o município. E a Saúr é o que é hoje por esse dom que eles têm, né? A Ingrid está levando junto e é muito bom. E a gente só tem a agradecer. Eu aprendi muito com eles, continuo aprendendo e a gente tem eles um maior carinho e amor. 95 anos de história. A década de 70 se inicia com o objetivo de atender a demanda das centrais de recebimentos de grãos e cooperativas. Então, Ernesto viaja pela primeira vez à Alemanha e adquire um projeto de plataforma para descarga lateral de granéis. Em 1979, Ernesto volta à Alemanha e firma acordo com a empresa Kalp para a produção de garras para bobinas e garras para fardos, equipamentos para serem acoplados em empilhadeiras. Saúr, uma família, uma história, uma marca.